Já falei, maninha, que eu tenho habilitação. Eu sei muito bem andar de carro, viu? Eu tô pressentindo, minha filha, que tu vai morrer por causa desse carro. Mulher, eu sou profissional. Eu dirijo até de olho fechado. Ai, minha costa, ai! Socorro! Encontrei uma véia caída no meio da estrada. Aí vou aproveitar e tirar uma selfie pra ganhar like no Instagram. Pronto, ficou linda. Socorro! Eita peste! Que troço feio é esse? Pode morrer logo, diacho, faz nem falta. Toma! Ai, meus beiços! Ai, meus beiços, botei botox hoje! Ai, socorro! Moço, me ajude, por favor, moço! Eu vou te ajudar sim, pera aí. Ai, moço, Deus te pague! 1, 2, queima o arroz. 3, 4, malha esse rabo. Tia, me dê R$1. Eu já tô querendo. 5, 6, eu faço outra vez. 7 e 8, não coma biscoito. 9 e 10. 9 e 10, como você e os pastéis. Pastéis, meu filho, eu sou fitness. E saia do meio que eu tô indo pra academia malhar raba. Gordinha gostosa. É o quê? Repita de novo. Tá vendo esse dedo? Enfim no seu cu. Toma! Tá saindo extrato de tomate. No macarrão fica gostoso.